nasci num povoado, hoje cidade, do estado da Paraíba, no interior, de São Miguel Taipu. A infância foi a infância de criança do interior, de jovem do interior. Fiz o primário em escola elementar mista desse povoado. E depois fiz exame de admissão no Liceu Paraibano, onde eu cursei o ginásio e o científico. O vestibular eu fiz no Recife, Faculdade de Medicina do Recife. Me preparei aqui com um professor que tinha curso de preparação para vestibular, e eu fiz o vestibular em Recife. Bem, eu escolhi a medicina porque eu acho que foi uma escolha natural, uma aptidão natural para isso. Eu não tive exemplo de membro da família ter se formado em medicina. Foi uma questão muito natural, muito espontânea. Tive referência, por exemplo, no meu curso médico. Eu me dava muito com o professor Alvírio Montenegro, que era cardiologista. E foi com ele que eu iniciei a minha preparação para cardiologia. Formei 8 de dezembro, né, 1954. Vim para cá no dia 11 e imediatamente comecei a trabalhar. Fui para a segunda cadeira de clínica médica e comecei então a trabalhar de imediato. Optei cardiologia porque inicialmente até eu pensei até fazer gastroenterologia. Cheguei até no serviço da segunda clínica médica, estagiar em gastroenterologia. Depois então mudei para fazer cardiologia. Entrei como professor assistente, depois passei para adjunto, junto 4, e comecei a ensinar nessa segunda clínica médica, que tinha como professor Antônio Dias dos Santos. Passei um período como diretor do Centro de Ciências da Saúde. Foi quando criamos o protocolo, o pronto-socorro cardiológico. A fundação do protocolo se deu a ideia do nosso colega de especialidade, Ivanildo Pessoa, e lá na disciplina de Miranda Freire, lá reunidos, Ivanildo lançou a ideia de fundar o protocolo e convidou os cardiologistas da época que atuavam aqui. Daí então nasceu o protocolo. Naquela época, as coisas sempre eram mais difíceis, né? Mas não encontramos muita dificuldade. Mas fluiu normalmente, nós formamos a sociedade e começamos a dar prosseguimento à ideia. A sociedade tinha como membros, era Ivanildo Pessoa, era Miranda Freire, era Dunda, Marcelo Dunda, Arci dos Anjos, Antônio Dias, depois que foi que vieram outros, mas inicialmente eram esses aí, né? O protocolo foi fundado em 11 de janeiro de 1969. Na inauguração do protocolo, compareceu o Adib Jatene, e professores de Recife, São Paulo. Daí começamos então a criar serviços. Demos início então a essa jornada de funcionamento do primeiro serviço de cardiologia na Paraíba. Né? Que eu pertenci à Sociedade Paraibana à Sociedade de Medicina e Cirurgia da Paraíba, na época, depois passou a Associação Médica da Paraíba. Na Sociedade de Medicina e Cirurgia da Paraíba, eu ocupei todos os membros de diretoria, desde o segundo secretário, primeiro presidente. E, na época,
Sucessivamente, ocupei três mandatos de presidência e depois, num intervalo de pouco tempo, de um ano, eu voltei, passei mais um ano como presidente. No meu período, então, nós organizamos o primeiro Congresso Médico da Paraíba. E também, depois, junto com Vanildo Pessoa, foi feito o Nordeste, né? Além da Associação Médica da Paraíba, pertenci ativamente na Sociedade Paraibana de Cardiologia, da qual fui fundador, fui ocupar vários cargos de diretoria, inclusive de presidente. A Academia Paraibana de Medicina foi um fato importante para a vida médica, né? Eu tive participei ativamente na sua fundação, e do qual fui presidente, fui secretário. Na nossa época, a profissão era uma profissão restrita a alguns, né? Não tinha o desenvolvimento que tem hoje, né? Hoje há mais facilidade, então, para se ingressar na profissão e exercê-la. Hoje tem muitos serviços, como que a absorção do profissional médico é maior, né? E naquela época era mais difícil, né? O que eu tenho a dizer aos jovens é que a profissão de medicina é uma profissão excelente, agora precisa ser bem exercida. Nós não devemos, o jovem não deve fazer da carreira apenas uma fonte de renda. Tem que ser se dedicar profissionalmente para ajuda ao próximo, para trabalhar pelo seu estado, seu país, sua cidade, através de uma boa saúde pública. O sentimento que eu tenho de ter exercido e vir exercendo a profissão de medicina é que é uma profissão gratificante pelo bem que se faz. Eu, desde a época em que resolvi fazer medicina, que me dedico a ela com todo o carinho, com toda a dedicação possível, e assim, através desses anos, ocupei vários cargos profissionais e exerci a profissão, vamos dizer, privada, particular, mas sempre valorizando o médico através de seu exercício profissional. Eu exerci a profissão sem visar, não sei se era questão da época, sem visar muito a retribuição financeira. Eu exerci com dedicação, procurando fazer do melhor possível no exercício profissional, sem visar nenhum benefício monetário. A proliferação de faculdade, se ela fosse, feita dentro de um critério rigoroso, visando escolha de qualidade de docentes e de discentes, teria sido ótimo. Mas houve uma proliferação desenfreada, sem obediência a critérios, forma que não surtiu grande efeito, justamente por isso, pela a maneira desorganizada como proliferou a faculdade de medicina. Eu acho que nós não precisamos contratar médico de fora para exercer a profissão aqui. O que existe é a má distribuição, a centralização dos médicos nos centros, nas cidades, nas capitais, mas nós temos médicos e faculdades suficientes para a preparação de mais profissionais. Fora da medicina, eu tenho uma vida muito restrita à minha,
a vida familiar, a vida doméstica, porque eu já estou aposentado de tudo, de forma que não tenho atividade médica mais. O único hobby que eu tinha, que deixei, era tomar banho de mar. Me dedicar mais à leitura. Agora, a leitura, não. A leitura, eu estou sempre lendo. Sempre li muito e ainda continuo lendo revistas, livros. A leitura foi sempre um hobby meu, sempre presente. Bem, a minha família, eu me casei em 1957, tive três filhos, tenho um filho médico, um filho engenheiro e uma filha formou em direito,